A Igreja Adventista do Sétimo Dia saiu às ruas para o Impacto e Esperança mais uma vez. No último sábado, dia 14, todos os Adventistas da América do Sul distribuíram cerca de 18 milhões e 500 mil livros Esperança Viva, escrito pelo pastor Ivan Saraiva. A cidade de Artur Nogueira, em São Paulo, teve um Impacto e Esperança diferenciado nesse ano. A programação foi aberta para a participação de todos, desde cães e motoclubes até toda a comunidade interessada. Quem faz parte de grupos como os da Caminhada, skatistas e ciclistas, entre outros, participou da entrega dos livros pela manhã e da passeata à tarde. Cada grupo mostrou como as suas atividades de lazer podem ser usadas para a propagação do Evangelho. E nós temos um grupo que viemos lá do NASP 2 até Artur Nogueira e aproveitamos para fazer a distribuição do livro, né, do Dia Mundial da Esperança. E estamos exercitando, mantendo a forma, e com isso, com certeza, o Templo do Espírito Santo vai agradecer e a gente fica imensamente grato com participar desses eventos. Além da distribuição dos livros, a comunidade teve acesso à Feira de Saúde, feita pelo Centro de Vida Saudável Cevisa, juntamente com o Centro Universitário Adventista de São Paulo, o NASP, Campus Engenheiro Coelho. A Feira de Saúde ocorreu na Praça do Coreto, das 8 da manhã até as 4 da tarde. Ensinando os 8 remédios da natureza, os voluntários da feira procuraram levar esperança à comunidade de Artur Nogueira para uma vida melhor e com mais qualidade. Bom, eventos como esse são muito importantes para a comunidade porque as pessoas têm a oportunidade de perceber os 8 remédios da natureza. Perceber que é muito bom a pessoa tomar banho de sol, é muito bom ter uma alimentação saudável, é muito bom beber água, é muito bom dormir bem, fazer exercício físico. Todos os remédios vão contribuir para que a pessoa tenha uma boa qualidade de vida. E muitas vezes a pessoa não sabe essas informações mais simples. Na comunidade tem a oportunidade de entrar em contato com essas informações e mudar seu estilo de vida. A Feira de Saúde conta com 8 estandes, cada estande para cada remédio da natureza. As pessoas passam pelos estandes recebendo palestras, orientações e fazendo testes para avaliar a saúde. Faz parte do programa não apenas apresentar remédios para a cura de diversas doenças, mas principalmente a prevenção das mesmas. A gente sabe hoje que a maior parte das pessoas, dos agravos, das doenças, estão relacionadas a estilo de vida. São doenças que a gente chama de doenças crônicas não transmissíveis, ou seja, a pessoa adquire durante a vida, principalmente pelos hábitos que ela adota ou não. Então é claro que a gente sabe que adotando hábitos saudáveis, ela vai ter benefícios e vantagens. Então é isso que a gente está tentando colocar aqui num projeto como esse. Que se você adota hábitos saudáveis, você evita, previne essas doenças crônicas não transmissíveis, você tem uma qualidade de vida melhor, a sociedade toda como um ganho, o custo de prevenção é muito menor, esse é um outro aspecto importante. Se você gastar R$1 prevenindo, você economiza R$4 a R$5 depois, tendo que atender a pessoa, tendo que dar remédio para a pessoa, ou um hospital. Então a Organização Mundial de Saúde já fala isso. Então o custo da prevenção é muito mais baixo. Então o custo social, o impacto para as pessoas, a melhora na qualidade de vida, tudo isso é significativo quando a gente trabalha com prevenção, que é um projeto como esse visa, prevenção, promoção de saúde. O último estande da feira foi onde as pessoas aprenderam sobre a importância da confiança em Deus para o bem-estar. Essa feira fala sobre elementos simples que foram deixados por Deus de presente, que são os 8 remédios da natureza, que nós acreditamos, que ajudam as pessoas a terem uma saúde integral. Por isso que é realizado isso, e dentro dessa saúde integral que as pessoas precisam, não pode ser deixado fora a esperança em Deus, a confiança em Deus. Por isso, atrelado a isso, hoje está sendo entregue esse livro, Esperança Viva, para que as pessoas saibam, tenham a certeza, a convicção de que existe uma esperança viva de um mundo melhor e de viver a eternidade. E para fechar o Impacto Esperança com chave de ouro, a comunidade participou juntamente com os líderes da Igreja Adventista de momentos com louvores, canções, brindes e mensagens de esperança. Nós estamos entregando 20 milhões e meio deste livro aqui.
Amigos, hoje é um dia de festa, um dia maravilhoso. Nós estamos aqui na Praça de Artur Nogueira, na parte da tarde, celebrando a esperança, depois de um dia muito intenso nessa cidade, o NASP e mais Conchal, Martinho Prado e mais 82 cidades desse nosso território e em todo o continente sul-americano. E qual é a grande importância deste evento para a igreja? É a oportunidade que a igreja tem de ir para a rua, falar da sua sólida esperança, que os problemas políticos vão continuar, mas Jesus vai voltar e vai pôr fim a todos os nossos problemas. Isso aqui é uma celebração de esperança. Nós entregamos livros, fizemos passeata, mostramos para a cidade a cara do povo da esperança. E agora faltava uma celebração, misturando com música, louvor, mensagem e, sobretudo, a certeza de que o povo da esperança é também o povo da cidade. É o povo de Artur Nogueira, é o povo que quer conhecer o povo da cidade. E isso torna mais do que nunca o Impacto Esperança um projeto pessoal, interpessoal e que aproxima o céu da terra. Que as pessoas leiam o livro e que aqui na celebração a gente sinta mais do que nunca Jesus voltando mais cedo. Quando nós levamos esperança. Isso é uma marca na nossa vida, na marca de nossa família, é uma marca da nossa igreja e é uma marca de nossos filhos. Os nossos filhos pequenos que eu vejo aqui, ó, estão de uniforme, estão todos prontos nesse dia. Isso é a marca que os nossos filhos levam. Deus seja louvado. Nós vamos continuar avançando, testemunhando até a breve volta de Jesus. O dia oficial do Impacto Esperança acabou, mas a distribuição dos livros e a disseminação do Evangelho continuam. O livro Esperança Viva pode ser baixado gratuitamente como PDF e em áudio pelo site livro.esperança.com.br/esperança-viva.